Todas as informações contidas nesse vídeo têm como base artigos e reportagens, conteúdo não recomendado para pessoas sensíveis. No quilômetro 24 da MS080, está localizado o distrito de Aguão, a 30 minutos da área urbana de Campo Grande, na saída para Rochedo, no estado do Mato Grosso do Sul. Em 2017, nessa pequena comunidade, viviam aproximadamente 50 famílias que obtinham seu sustento principalmente por meio de pequenos comércios e da renda gerada pela agricultura. O evento terrível abalou profundamente o tranquilo povoado, deixando os moradores assustados e abalados. Na comunidade estava localizada a chácara Bentivi, uma propriedade de 11 hectares com uma plantação de eucalipto, pomar e pequenos animais. A casa principal ficava em frente a um lago, bem na margem da rodovia MS-080. Segundo moradores da região, o antigo proprietário faleceu e fazia quatro meses que a propriedade havia sido vendida pela esposa dele para o ex-vereador Cristóvão Silveira, de 65 anos. Cristóvão Silveira foi vereador em Campo Grande por cinco mandatos, de 1997 a 2012. Ele se destacou por criar a lei que tornou obrigatório o uso do cinto de Segurança na cidade, algo que só se tornou uma regra nacional em 1997. Além disso, ele também é lembrado pela Lei da Cantina Saudável de 2011, que proibiu a venda de guloseimas nas escolas públicas e privadas. Cristóvão era casado com Fátima de Jesus Diniz Silveira, de 56 anos, que tinha formação em turismo e se dedicava à família. Eles eram casados desde 1982 e tinham dois filhos. Em 18 de julho de 2017, a polícia foi avisada de que, em um bar na área rural da MS-080, a cerca de 800 metros da chácara, havia um homem ferido. O homem, chamado Rivelino Mangelo, de 45 anos, era o caseiro da chácara do ex-vereador. Segundo a proprietária do bar, Rivelino disse que sete homens invadiram a chácara para roubar e fizeram um patrão dele de refém. Ele alegou que conseguiu escapar dos bandidos após uma luta corporal e utilizou um trator da chácara para buscar ajuda no bar. Rivelino estava com um corte profundo no pé direito e precisou ser socorrido pelo corpo de bombeiros. Ele foi encaminhado para a Santa Casa de Campo Grande. Na chácara, havia quatro imóveis. A casa principal Ocupada por Cristóvão e Fátima. Outra, onde Rivelino vivia com sua esposa e a filha de 12 anos, uma terceira, utilizada como depósito de ferramentas, e uma quarta casa que estava vazia e desocupada. Quando os policiais foram até a chácara, encontraram uma porta arrombada e, no depósito de ferramentas, descobriram os corpos de Cristóvão e Fátima. Fátima estava com a calça na altura dos pés, vestindo apenas calcinha e uma blusa. Ela teve o corpo queimado e tinha um corte profundo no pescoço. No cômodo ao lado, foi encontrado o corpo de Cristóvão. Ele tinha vários cortes provocados por facão e teve o rosto desfigurado. Ele foi escalpelado e os dedos da mão decepados, provavelmente ao tentar se defender do ataque. Foram descobertas evidências de sangue, tanto na residência do caseiro, quanto na casa das vítimas. Além do brutal assassinato do casal, a polícia constatou o roubo da caminhonete e de diversos pertences. Desconfiando da versão de Rivelino, os policiais Policiais do Batalhão de Choque decidiram investigar mais a fundo. Foram até a Santa Casa, onde ele recebeu atendimento médico e já havia recebido auto hospitalar. Questionaram o Rivelino se ele possuía um celular, ao que ele negou. Porém, durante uma revista, os policiais encontraram três aparelhos celulares em seu bolso. Em um dos celulares, os policiais descobriram áudios nos quais Rivelino planejava o crime com outros cúmplices cerca de uma semana antes. Riverino confessou que, com a ajuda de três comparsas, cometeu o assassinato do casal. Ele revelou que dois dos cúmplices eram seus filhos e indicou onde encontrá-los. O primeiro a ser localizado foi Rogério Nunes Mangelo, de 19 anos, que foi encontrado pela polícia militar em Anastácio. Rogério contou que seu primo, Diogo André Almeida, sobrinho de Rivenino, também participou do crime. Após cometerem o delito, ele e Diogo foram para Anastácio e esconderam o veículo roubado no lixão da cidade. Porém, a polícia não conseguiu localizar nem Diogo nem a caminhonete. O outro filho de Rivelino, Alberto Rivelino Nunes Mangelo, de 20 anos, foi localizado em uma fazenda, onde estava na posse de uma TV que foi roubada da chácara do casal. Todos os envolvidos foram levados para a sede do Garras, Delegacia Especializada de Repressão a Roubo a Banco, Assaltos e Sequestros, onde prestaram depoimento. Nos áudios encontrados nos celulares apreendidos com Rivenino, a polícia encontrou declarações do caseiro dizendo para Rogério e Diogo que se não o ajudassem no crime, ele mataria o casal sozinho. Além disso, todos os envolvidos tinham um histórico criminal anterior. Rivenino tinha passagens por lesão corporal e violência doméstica, Rogério por furto e lesão corporal, Alberto por posse de arma e outras acusações, e Diogo tinha registros por furto, roubo, Tráfico de drogas, ameaça e homicídio. Em 19 de julho, a Polícia Militar e a Polícia Rodoviária Federal receberam informações de que os suspeitos envolvidos no latrocínio que vitimou o casal Silveira planejavam passar pela BR-262, nas proximidades de Corumbá. Quando a dupla estava na rodovia, dirigindo a caminhonete roubada, foram avistados pela Polícia Militar, o que deu início a uma perseguição. Durante a perseguição, houve troca de tiros e a caminhonete roubada acabou. Saindo da pista e caindo em um barranco. Diogo e o outro criminoso abandonaram o veículo e fugiram correndo pela mata. A caminhonete foi levada para a primeira delegacia de polícia de Corumbá. A polícia militar solicitou o apoio de um helicóptero da Marinha para auxiliar nas buscas pelos dois foragidos. Foram montadas equipes com policiais militares e civis de Corumbá para localizar a dupla, que foi encontrada horas depois na região da Estrada da Bocaina, que dá acesso à BR-262. Houve troca de tiros entre os bandidos e os policiais, e durante o tiroteio, Diogo foi atingido. Ele recebeu socorro imediato por parte dos policiais, mas não sobreviveu aos ferimentos e chegou sem vida à Santa Casa de Corumbá. O outro criminoso conseguiu fugir. Rivelino contou ao delegado Fábio Peró Corrêa Paz que a motivação para o crime foi vingança. Ele relatou que Cristóvão começou a ameaçá-lo depois que levou uma amante para a chácara e temia que o caseiro contasse sobre isso a Fátima. Segundo Rivelino, sempre que ia à chácara, Cristóvão descia da caminhonete armado e o ameaçava, dizendo que o mataria se ele deixasse a propriedade. Rivellino também relatou que Cristóvão era agressivo e o constrangia na presença de sua esposa e filha. Embora essa versão não explicasse o roubo e a violência com que as mortes ocorreram, Rivelino insistiu que a motivação por trás do crime teria sido as desavenças com o patrão. De acordo com o um delegado, a investigação apontou que o crime havia sido planejado por Rivelino e Diogo cerca de uma semana antes dos assassinatos. Ambos foram responsáveis por esfaquear e queimar o corpo de Fátima. No dia do crime, 18 de julho, Rogério e Diogo alugaram uma vanha Anastácio para viajar até Campo Grande, distante 135 quilômetros. Ao chegarem na antiga rodoviária, no centro da cidade, cada um deles solicitou um mototáxi com destino à chácara. Por volta das 13 horas e 30, Rogério e Diogo chegaram à propriedade do casal, mas Cristóvão e Fátima ainda não estavam lá. Eles aguardaram a chegada do casal, que ocorreu por volta das 15 horas. Cristóvão e Fátima foram abordados por Diogo e Rivelino. Cristóvão recebeu um primeiro golpe na nuca que fraturou sua coluna e teve o dedo decepado ao tentar se defender das facadas. Ao ver o marido sendo agredido, Fátima tentou ajudá-lo com um cabo de vassoura, mas caiu no chão e foi atacada com dois golpes de facão por Rivelino e Rogério. O ataque foi tão violento que não foi possível determinar como. Precisão quantos golpes cada vítima recebeu. Após a morte do casal, Rogério e Diogo roubaram a caminhonete e seguiram para Anastácio, onde deixaram os objetos roubados e queimaram as roupas sujas de sangue na casa de Alberto. Rivenino permaneceu na chácara. Em seguida, ele pegou o trator da propriedade e foi procurar ajuda, simulando que sete homens haviam invadido a chácara e feito o patrão dele de refém. Rivenino disse que havia lutado e escapado dos bandidos para pedir ajuda. Rogério afirmou que Rivelino violentou sexualmente Fátima, o que já era uma suspeita da polícia, devido à maneira como o corpo dela foi encontrado. Os exames periciais não comprovaram que houve a conjunção carnal, embora Rivelino tenha admitido que a despiu e tocou suas partes íntimas. Alberto não teve envolvimento direto na morte do casal. Ao ser preso, ele alegou que fazia dias que não tinha contato com os outros envolvidos. Não do crime e estava apenas guardando uma televisão que foi roubada da chácara. Ele afirmou que Rogério e Diogo deixaram a televisão em sua casa e que no dia seguinte Diogo iria buscá-la. O homem que estava na caminhonete com Diogo, que não foi identificado, estava foragido e sendo procurado pela polícia. Ele foi contratado por Diogo para levar o veículo roubado para Bolívia, onde seria vendido, já que Diogo não sabia dirigir. Rivelino era casado há 13 anos. O nome da esposa não foi revelado. Juntos, eles tinham uma filha que tinha 12 anos. Além dessa filha, Rivelino tinha outros nove filhos com diferentes mulheres, incluindo Alberto e Rogério, que também estavam envolvidos no crime. Mais tarde, a investigação revelou que Rivaldo Nunes Langelo, outro filho de Rivelino, também estava sob suspeita de envolvimento no atrocínio. No entanto, a polícia não conseguiu localizá-lo durante as investigações. A esposa de Rivelino relatou que chegou a se separar dele, mas no início de 2017, ele a procurou pedindo para reatarem o um relacionamento, alegando que havia conseguido emprego como caseiro no sítio Bent A mulher de 40 anos de idade ficou cadeirante após amputar os pés devido a picadas de formigas. A esposa de Rivelino afirmou que nunca teve problemas com Cristóvão e Fátima. Pelo contrário, o casal a ajudava financeiramente, comprando remédios e prometendo pagar. Próteses para que ela pudesse voltar a andar. Além disso, eles se comprometeram a custear a faculdade da filha e costumavam comprar roupas para a menina. Segundo a mulher, o marido e Cristóvão brigaram após Cristóvão se opor que Rogério, filho de Rivelino, continuasse a trabalhar na chácara. Rogério havia trabalhado na propriedade no mês de junho, mas foi dispensado após Cristóvão descobrir que ele tinha um histórico de comportamento violento. A partir desse momento, Rivelino passou a se comportar de maneira estranha: estava nervoso, agressivo e não deixava ninguém se aproximar de seu celular. No dia seguinte ao crime, a esposa de Rivelino venilo juntamente com a filha de 12 anos, foram levadas por familiares para a cidade de Anastácio. Após a audiência de custódia realizada em 20 de julho, o juiz determinou que a prisão em flagrante de Riverino, Alberto e Rogério fosse convertida em prisão preventiva. O casal Fátima e Cristóvão foi velado na manhã de 20 de julho, no cemitério Parque das Primaveras, em Campo Grande, e à tarde foram sepultados. Eles tinham planos de realizar uma cerimônia para oficializar. O casamento de 35 anos, que até então era apenas civil. No dia em que Fátima iria experimentar seu vestido de noiva e a família deveria estar organizando a festa de casamento, infelizmente, tiveram que organizar o velório do casal. Cristóvão e Fátima foram sepultados com as roupas que usariam no casamento. A cerimônia seria no dia em que aconteceu a missa de sétimo dia. Na manhã de 26 de julho, a Polícia Civil conduziu a reconstituição simulada do latrocínio. Apenas Rivenino e Rogério participaram da reconstituição. De acordo com o delegado Fábio Peró, da Garras, encarregado da investigação, a reconstituição do crime foi dividida em duas partes. Inicialmente, foi realizada uma simulação com a colaboração de Rogério. Posteriormente, Rivenino forneceu o passo a passo do crime à polícia. A estratégia dos policiais era confrontar as diferentes versões para chegar à informação exata do que realmente aconteceu. Se Segundo o delegado, o outro filho de Rivelino, Alberto Nunes Mangelo, que também estava sob custódia, não participou da simulação porque foi indiciado apenas por receptação e associação criminosa e não estava presente na chácara no momento dos assassinatos. A polícia concluiu que o crime foi premeditado e tinha um único propósito o roubo dos pertences do casal. Eles roubaram a caminhonete, avaliada em 102 mil reais, uma televisão LED de 40% legadas, avaliada em R$ 1.500,00, uma arma de fogo não identificada, dois aparelhos celulares, duas alianças de ouro e R$ 1.231,00 em dinheiro. Em 2 de agosto, o Ministério Público de Mato Grosso do Sul, representado pelo promotor de justiça Clóvis Amauriz Manioto, que atuava como titular da 17ª Promotoria de Justiça, apresentou denúncia contra os acusados envolvidos no latrocínio que resultou na morte do casal Silveira. O Ministério Público solicitou que além dos acusados já detidos, fosse emitido um mandado de prisão preventiva para o outro filho de Rivelino, Rivaldo Nunes Mangelo, que não foi localizado, de acordo com a denúncia. Rivelino foi acusado dos crimes de latrocínio, vilipêndio a cadáver e destruição parcial de cadáver. Rogério foi denunciado por latrocínio, Rivaldo por latrocínio e destruição parcial de cadáver e Alberto por receptação e favorecimento Pessoal. Pouco mais de um mês após sua prisão, em 30 de agosto, Alberto Nunes Mangelo ganhou o direito de responder ao processo em liberdade. A decisão de soltura foi motivada pela alegação da defesa, que destacou o fato de Alberto ser réu primário. Além disso, ele estava sendo acusado apenas pelo crime de receptação, o qual não envolve violência ou grave ameaça. Rivelino e seu filho, Rogério, que estavam detidos no Instituto Penal de Campo Grande, e Alberto, que respondeu ao processo em liberdade foram ouvidos na última audiência de instrução e julgamento do caso, que ocorreu em 18 de dezembro de 2017, na quarta vara criminal de Campo Grande. Diferentemente do que haviam afirmado anteriormente, os três passaram a negar todas as acusações imputadas contra eles mesmo com as provas contundentes e concretas reunidas no processo, incluindo áudios que comprovavam a participação dos membros da família Mangelo no latrocínio do casal. Na sentença proferida pelo juízo da 4 Vara Criminal de Campo Grande, em junho de 2018, Rivelino Mangelo foi condenado a 48 anos de reclusão, mais um ano de detenção e 70 dias multa pelos crimes de latrocínio contra o casal Silveira, vilipêndio a cadáver de destruição parcial de cadáver e receptação Rogério Nunes Mangelo foi condenado a 45 anos de reclusão e 40 dias multa pelo crime de latrocínio contra as duas vítimas. Alberto Rivelino Nunes Mangelo, que foi denunciado por receptação e favorecimento pessoal, foi absolvido das acusações. Em relação à pena de Rivaldo Nunes Mangelo, relacionada ao latrocínio que vitimou o casal Silveira, minhas pesquisas não revelaram informações precisas devido ao processo estar sob segredo de justiça. Embora algumas fontes consultadas sugiram que ele foi condenado a 44 anos de prisão, essa informação é incerta. O que é certo é que, atualmente, Rivaldo, Cumpre pena por um crime de roubo. Da mesma forma que Rivelino e Rogério, ele está detido no Instituto Penal de Campo Grande. Caso eu obtenha informações precisas, compartilharei com vocês. Você se lembra ou conhecia esse caso? Se gostou do conteúdo, se inscreva no canal, ative o sininho, curta, comenta, compartilha, mande sugestões de casos isso ajuda o canal a crescer para que eu consiga sempre trazer novos relatos para vocês. Nas outras redes sociais sempre posto material complementar. Segue lá também. Então é isso. Muito obrigado e até a próxima.